Olá, seja bem-vindo ao canal Diesel. Aproveitando, dei uma passadinha aqui agora no LX, tá? Estamos aqui de frente dessa D20 93, tá? O proprietário tá pedindo 58 mil reais, tá? O veículo está em excelente condições, como a gente pode ver nas fotos, tá? Me chamou bastante atenção, tá? Os detalhes desse veículo. Aqui o proprietário disse que vende e troca, tá? Carro extra, ele falou que não troca em casa o terreno, tá? É, vamos aqui para as características dessa D20, ano 1993, direção hidráulica, vermelho, a cor dela, câmbio manual, quatro portas, entendeu? Ela está localizada aí no município de Delmiro Gouveia. Então vamos lá ver ela, essa D20, então, 58 mil reais, em perfeitas condições. Então, tá aqui, tá, pessoal? Vamos ver as fotos desse veículo. Tá aqui os detalhes das imagens. Só para lembrar que estamos hoje no sábado, dia 18. Deixa eu ver aqui a data. Tá, estamos no dia 19, melhor dizendo, tá? 19 de dezembro de 2020. Tá? Então, segue aí, muito linda mesmo essa D20, tá? Linda, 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 linda. 58 mil reais. Tá bom? Então fica a dica aí para você que nos acompanha, você que vem chegando junto, se inscreva no canal para você ficar bem informado. Sempre tô dando aqui uma vasculhada, encontrando as oportunidades de negócios para quem queira aí estar adquirindo o seu veículo. Tá bom? Um grande abraço. Fui. Seguindo ao canal Diesel.